Olá, pessoas do bem, bem-vindos no canal Andréia Apaixonada por Animais. No vídeo de hoje a gente vai conhecer duas rações extrusadas que eu venho trazer como sugestão para você, você que preza pela boa alimentação, pela alimentação balanceada das suas amadas calopsitas. Então vem comigo, assiste o vídeo completo. Se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa aquele teu joinha bonitão. Já compartilha com os teus amigos nas redes sociais e no zap também. Aqui embaixo tem o sininho das notificações, clica nele e recebe todas. Para você receber em primeira mão todos os vídeos que eu posto por semana. Quer conversar comigo, quer tirar dúvida? Aqui embaixo tem Facebook, Instagram do canal, onde eu atendo você inscrito do canal Andréia Apaixonada por Animais. Então bora lá, vamos conversar sobre ração extrusada. Gente, ração extrusada é algo que toda calopsita deve comer. Eu sei que muitos de vocês devem estar pensando assim, Andréia, mas eu já tentei. Mas a minha calopsita não aceita, não pega a ração extrusada. Os meus também, no começo, eles também não comiam a ração extrusada. Eu colocava do jeito que eu colocava, ia pro lixo, porque eles não comiam. Então, o que que eu fiz? Eu não desisti, eu continuei insistindo. E o que aconteceu? Hoje em dia, eles amam ração extrusada, eles amam de paixão ração extrusada. Então o segredo é não desistir. Se eles não comem no potinho separado, você coloca a ração extrusada no potinho separado e eles não comem, mistura, coloca junto com as sementes e com a farinhada, eles vão comer, bom? Então hoje a gente vai falar sobre a ração extrusada da Zootec. Estou com esses dois potinhos aqui, lindíssimos. Eu amei essas embalagens, bem práticas, né? Então, nós vamos testar hoje essas duas rações extrusadas da Zootec. Eu vou colocar no potinho deles. Deixa eu botar a Radassa aqui. New York já saiu voando ali, tá pendurado lá na cortina. New New! Deixa eu colocar agora aqui no potinho para vocês. Agora tá na janela. Estão dando na janela. Vou colocar. Vou usar a tampinha como medida, ó. Vou colocar. O radaço já caiu um pouquinho aqui. O radaço já tá pegando já. E vou colocar essa aqui também. Misturar as duas. As duas. Olha novamente para vocês verem a embalagem. Eu vou colocar a foto para vocês verem melhor, tá? Escalopsita mesmo. Da Zootécnica. Show de bola. Eu vou agora oferecer para a Radassa. Vamos, Radassa. Radassa comendo ração extrusada da Zootécnica. Olha. Sua calopsita também pode comer e deve comer ração extrusada. Não desista. Não desista. Persista, tá? E a minha indicação para você é Zootécnica, que você procura aí na sua cidade. Se não tiver, você consegue comprar e lojas virtuais, né? Pet shops virtuais. Então, experimente aí, porque é qualidade, é praticidade, né, meu filho? E é qualidade de vida para sua ave. Sua ave precisa sim de ração extrusada. Se você oferece apenas sementes para sua ave está com alimentação incompleta, super incompleta. A ave, ela precisa de sementes? Precisa. Mas ela precisa de ração extrusada. Ela precisa de farinhada. Então, e também, além disso, frutas, verduras e legumes.
As nossas aves precisam ter alimentação bem completa, bem balanceada. Vocês estão vendo aqui? Ragaça se deliciando com a ração estrujada da zootécnica. Os dois tipos que eu coloquei. Né? E New York tá cantando, ó. Ao fundo musical. E a Ragaça tá dançando, escutando New York cantando, né, filho? New York cantando e Ragaça dançando. Que delícia. Quem sabe que música é essa? Quem sabe que música é essa que New York está assoviando? Come, filho, tá gostoso, não tá? Gostoso, papai da zootécnica, com todo carinho para as calopsitas. Né, filho? A Ragaça se deliciando com ração estrusada da zootécnica. Gente, muito obrigada por ter assistido o vídeo completo. Se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa aquele teu joia maravilhoso. Já compartilha com os teus amigos nas redes sociais, no zap. Vem conversar comigo no Facebook do canal e o Instagram tá aqui embaixo. Deixa aquela tua pergunta, tua sugestão, teu elogio também aqui embaixo no comentário do Facebook e do Instagram que eu respondo todos. Aqui ninguém fica sem resposta, tá bom? Então você é meu convidado, minha convidada especial. Um beijo, fiquem todos com o Senhor Jesus. E até os nossos próximos vídeos. Gente, zootécnica, ração estrusada. Anota na sua cabeça. Beijo.